YouTube. Tudo bem com vocês? Ai, no vídeo de hoje... Peraí. Que é isso, Juninho? Olha o embrulho de ferrão. Oi, galerinha do YouTube. Tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, minha irmã comprou mais palpite pra mim. Eu quero ver. Ixi, agora tem um vídeo de calma. Ops, rasguei. Vai rasgar o negócio. Que foi? Gostou? Três. Amei. Achei que era pra ser cor de arco-íris. Tá bom. Calma, Duda. Um picolé. E um arco-íris. Que legal, Duda. Obrigada, te amo. Ai, meu Deus. Tô feliz? Muito. Muito, muito, muito feliz? Muito. Muito bem. Já curte, inscreva, ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo que passa agora sempre longo. São muito bonitos. Cadê meu outro? Tem mais um. Quer que eu pegue? Duas coisas que você gosta, a cor roxa e o Among Us. Olha isso. Bia, ó, é isso que eu tenho. Olha, mãe, que legal. Um copinho, um picolé e um arco-íris. Eu não acho nada legal, tá? Mais ou menos, mas eu não quero nada disso aqui, amiga. Organização, Eduarda. Tem que arrumar, não quero. Esse aqui é o que eu já tinha, já mostrei no canal, né? Ah, é. Ah, eu não tô aparecendo, né? Não. Não, você não tá aparecendo, não. Você é um manequim do meu lado. Ai, gente, é muito legal. Ó. Esse lado aqui é meio que assim, né? Just like the street lights lit this town. Like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to live this out. Bom, gente, foi esse vídeo. Espero que gostaram. Just a thing.